Já parece um 9-11, com casa, já vi que eu ia girar. A tralha está aí toda. É, pronto, isso quem sabe o que é que tem, isso aí é gasolina. Mas pode explodir esta perna toda. Acho que o gajo já não vai estar aqui amanhã para ver o que é que aconteceu.